O empresário de Léo Ortiz vai tentar uma liberação do jogador nessa quarta agora, galera. É, galera, o empresário do Léo Ortiz, o Paulo Pitombeira, vai se reunir nessa quarta-feira agora com o dirigente do Bragantino, o Diego Serri, para tentar uma liberação do zagueiro para o Flamengo. Vale destacar né, que, de acordo com informações do GE, é... <coughs> o Bragantino ele, ele pede 8,5 milhões de euros. Né? Ele abaixou a pedida de 12 milhões de euros para 8,5 milhões de euros. É um valor que agrada ao Flamengo, mas o Flamengo ainda tenta comprar. Né, contratar o zagueiro por um valor abaixo de 8,5 milhões de euros. Então, hoje, deve acontecer aí né, o encontro, né, uma reunião entre o empresário do Léo Ortiz, o Paulo Pitombeira, com o Diego Serri, dirigente de futebol do Bragantino, para tentar uma liberação, né, o, o empresário do Léo Ortiz vai tentar a liberação do zagueiro, vai tentar é, convencer a diretoria do Bragantino para liberar o jogador para o Flamengo.